Eu vivi uma época muito interessante, com o início ali dos Beatles, dos Rolling Stones, né? A época de sexo, drogas e rock and roll, né? Eu não era um bom aluno no colégio. Eu reprovei, acho que quase em todas as matérias de engenharia mecânica. Fui enganado numa negociação e perdi praticamente tudo o que eu tinha. Não sabia o que fazer, foi um novo desafio. Desafio começar aqui, uma nova caminhada, tudo do zero. Trabalhar, trabalhar, trabalhar. Me formar, então, em psicologia. O que mais me chamava a atenção continuava sendo a clínica em psicologia. Resolvi fazer uma formação internacional em coaching. A minha leitura e o meu contato com a física quântica. Tive o prazer de ser treinado pela doutora Tânia Zambon. E à medida que eu fui me jogando nessa proposta, eu fui tendo o retorno que eu precisava. Aí eu comecei a entender ainda mais como funciona a mente humana. E foi aí que eu pude perceber mais uma possibilidade de ir além. Está chegando a hora da gente passar esse nosso conhecimento para as pessoas. Dividir com outras pessoas o nosso conhecimento e aprender com outras pessoas também. Chega um ponto que tu vê que está ajudando as pessoas. Então esse é o nosso novo desafio, né, com esse projeto que nós estamos criando, chamado Expansivamente. Mostrar para as pessoas o quanto elas podem e o quanto elas são capazes. Essa expansão das potencialidades, esse aumento contínuo, né, da consciência. Expandir. E que, por incrível que pareça, está tudo aqui dentro. Basta a gente acessar. É um campo absolutamente novo, né, a nível mundial hoje. Não tem, mas tem muito estudo. Tem muita dedicação aí, né? Tem muitas coisas novas aí que virão nesse projeto e com certeza vai ser fantástico.